Dandinho, voa aí, Drago, voa aí. Meu Deus do céu, velho. Mark the location. Ah, se não é eu, você está ferrado. Awesome. Mark the location. Aí, mark the location. Mark the location. Mark the location. Peguei, vai sair não. Mark the location. É, Dadinho, toma aí, toma no miango, viu? Da lenda. Roubou meu filho, né, lenda? Watch out! Peguei. Aqui não, doutor. Vai aqui não, achando que vai matar os caras pelas costas, que não vai não. Eu tô na espera, viu? Dessa vez eu tô esperto.